Doinha, esse panga dá alguma coisa? Rapaz, não é ruim não. É bom de campo? Essa semana eu ia ali com ele e correu um cagdo. O Wesley, eu já vi coisa difícil pra eu pegar. Um cagdo, Zóio? Um cagdo. Mas o cavalo alcançou? Pensa no biscorrão. Mas o cavalo alcançou? Não, pensa no biscorrão. Então botei é bom mesmo. Botei o cavalo nele. Botei o cavalo nesse cargo e ele passou debaixo do embuleiro e eu passei dentro de um pé de chique-chique, outro pé de quebra-facão e ele passou. Quando eu ia pegando no cabo, ele saltou a cerca pro outro lado e foi embora. Então é cavalo bom mesmo. Mas pelo menos ferra a presença, né? Correu atrás. Rapaz, vou lhe dizer. Porque o tanto que um cargo corre, corre muito mesmo, pô. Não é qualquer cavalo que pega, não. Mas era um caguinho ou um cagão, Zó? Era grande. Era grande? Era. Um jabutizão mesmo, verdadeiro. Era um jabutizão daquele verdadeiro. É, pô, mas cavalo não pega aqueles cargos assim, não. Pega aí. Pega não. Eu já vi um bicho da carreira, ué. Panga não pega não, agora isso aqui pega. Não sei não. Pega, esse aqui eu que. Ver. Esse aqui que tá selando, pega qualquer cago. A carreira que ele deu ontem à tarde. Mas rapaz, eu já vi um velho descarado mentira. Não sei não. É verdade. Tá aprendendo mentira, bicho. Tá espremando os panga tudo. Tu já viu, bicho. Diz que o cavalo não pegou um cago, despassou de baixo do embuzeiro, do chique-chique. Mas o cavalo tava atrás, não tava, Zói? Do cago. Do cago mesmo, pô. Que homem desconfiado aí. Mas o cavalo tava em riba mesmo. Do cabro. E é de quê, porra? Tu já viu? É de cabrão, que esse panga veio aqui. Esse panga veio aqui, daqui a pouco eu vou passar a perna nele. Daqui a pouco. Eu pensei, se for pra correr só atrás de um cago, eu dou conta. Igor, vamos fazer um refrãozinho aqui, bora.